Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem os fala é o Neto, falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso, e vamos começar mais um BDM 4x4, o seu programa preferido de automóveis do YouTube, galera. É isso aí! Gostou do último vídeo? Da operação de guerra para tirar esse W4 de cima do guincho? Pois é, rapaz, aquela caminhonete lá, como vocês sabem, do Alex, estava com a esposa dele dirigindo e escapou o pivô de baixo. Vou paralelo. Detalhe, depois a gente desmontou e fez toda a avaliação aqui, descobrimos pivô paralelo. Não importa, pessoal, que o pivô tem 3 anos que está lá, não pode ficar caindo assim. Ele sentiu, como eu falei no feed, ele sentiu no salto que endureceu, ia trazer hoje para arrumar, mas não aguentou. Na segunda-feira caiu a roda, ficou embaixo do carro. E caiu embaixo do carro assim. Aí a minha esposa dele ligou aqui, a gente correu lá com a garbosa, colocou um macaco assim, fomos lá, levantamos a caminhonete, tiramos o pneu de baixo, ajeitamos. Chamamos um amigo nosso, o guincho, colocamos em cima, trouxemos o carro aqui e vocês acompanharam toda a operação de guerra para tirar ela de cima do carro. Cuidado, pessoal, peça paralela tem isso também, sabia? Ela durou bastante a peça paralela, olha só que coisa numa peça paralela. Durou bastante, o Alex deve ter 1 ano com a caminhonete, mais ou menos já, um ano e pouco. E não sei quanto tempo foi colocada aquela peça no carro e agora aí cai a peça. Muito cuidado com isso, pessoal, muito cuidado. Peças tem que ser original. E geralmente o pessoal na rua aí troca aquela peça sem necessidade, aquele pivô é para durar quase a vida toda. É que nem o braço pitman dessa caminhonete aqui, da Hilux 2.8. Vamos falar dela agora. O pessoal troca o braço pitman por causa de folga no braço auxiliar. O braço pitman dessa caminhonete, dessa aqui, é para durar a vida toda praticamente. Poucas as vezes eu vi braço pitman dessa caminhonete com folga, poucas vezes. E terminal de direção longo também. Poucas foram as vezes que eu vi terminal longo dessa caminhonete com folga. É isso aí. Mas antes de falarmos da revitalização, você já deu like no vídeo? Se você já deu like no vídeo, se você não deu like no vídeo ainda, eu não vou continuar. Olhando aí, hein? Deixa eu ver se vai dar o like. Ah, tá. Deu like, né? Então vamos continuar agora. Vamos falar da revitalização. Chegando um carro aqui, um Fox. A Hilux da revitalização. Como eu falei, coloquei até uma foto no canal aí, vocês viram? Começou a montagem. Tava desmontando o carro. Olha o Fox chegando aí pra... A gente tá colocando ele no box. Entendi que a noite é assim, pessoal. Pedi a peça do áudio. Assim que chegar a peça do áudio, a gente comenta ela aí. Essa lá de o Fox. A Ellen já vai lá com a pranchinha na mão pra fazer todo... Pegar os dados do carro, ano, placa, quilometragem e as peças necessárias para a revisão. Muito bem. Aqui na Hilux da revitalização, estamos falando de peças que duram a vida toda, certo? Esse braço auxiliar da Hilux aqui, esse cidadão, deixa eu ficar aqui por causa da iluminação, esse cidadão, ele realmente folga muito, principalmente aqui, ó, nessa bucha. Na época que eu estava na concessionária, o que eu fazia para não trocar esse braço? Eu pegava a bucha de baixo e trocava o carro de cima. Ele tem duas buchas aqui. Eu inverti elas de posição e mantinha ele original. E ficava muito bom o serviço. Quando ele folga aqui, na parte articulável dele aqui, na parte de pivô, de ball joint, aí não tem jeito. Aí tem que trocar. Falando em pivô, eu vou lá pegar os pivôs que escaparam. Vou mostrar como é que funciona um pivô daquela caminhonete. Aí não tem jeito, tem que trocar. Só que quando ele dá folga na barra central aqui, ela fica cruzando assim, ó. E a pessoa troca o braço pitman. O braço pitman é este outro cidadão aqui, ó, que está na caixa de direção. Tá vendo ele aqui? Este aqui, ó. O que acontece? Ela troca esse braço aqui, ó. Não tem folga nenhuma, pessoal. Sabe o que é zero folga? Zero folga. Chega numa raio de caminhonete aqui. Zero folga, pessoal, aqui no braço pitman. Aí, por causa da folga do braço auxiliar, eles trocavam muito esse pitman aqui. Esse pitman só tem de marca ruim, não tem de marca boa. A marca ruim não tem nem a marcação aqui de centralização da posição da caixa. E aí o serviço fica quem é a Hilux que recebeu o câmbio,
chegando do alinhador. Ficou pronto agora. Esse aqui é aquele carro que eu já falei pra vocês, é um carro de fazenda. Os carros vão pra fazenda e fica lá uma temporada e depois voltam uma vez por ano pra fazer revisões. E aí, ó, dá uma olhada no como que tá, mas é assim mesmo. Voltando a falar da montagem, da revitalização, o detalhe que eu sempre falo pra vocês, pessoal, graxa azul que a gente usa nos nossos serviços, tá vendo aí? Aqui tem uma bucha de bronze. Tem uma bucha de bronze bem aqui, na manga de eixo. E todas as buchas de bronze aqui. Eu já até falei num vídeo, um inscrito perguntou do barulho da roda dele. E era montado aqui o mostrante já passa nessa bucha de bronze e é necessário colocar graxa, tá pessoal? Então a gente usa graxa azul para que a graxa não se deteriore quando estiver aí trabalhando. Vamos levantar aqui pra gente ver lá embaixo. Bem, a graxa azul, pessoal, qual que é a vantagem dela? O ponto de gota dela é muito elevado, ela demora a derreter. Que a graxa, pessoal, ela tem a função só de manter o óleo, o lubrificante lá no local, tá? A graxa não lubrifica. É o lubrificante que tem inserido na composição dela que faz a lubrificação. E a função da graxa, dessa goma, é manter a lubrificação naquele ponto ali. Aqui, turma, o semi-eixo está colocado aqui. Tem esse tubo do semi-eixo que liga a homocinética no diferencial dianteiro. A homocinética desse lado. E a parte de baixo. Bom, acho que aqui eu já mostrei para vocês, né? As partes montadas aqui. Tudo nos conformes. Ó, tem até Harley Davidson hoje na oficina. Aí, ó. Eu ia até falar dessa moto. Essa moto é do dono da Cherokee. Ele saiu com a moto, ele saiu com a caminhonete e deixou a moto aqui, ó. Dá uma olhada no volante dela. O volante não, né? Nesse caso aqui é guidão, ó. Dois Colt 45 aí no guidão. Um desse lado e outro desse lado aqui. E aqui na placa, duas balas segurando a placa. Legal, né? Então, turma, é isso aí. A Silverado, que mexeu no câmbio, também está pronta. Chegou agora, pessoal. Colocou 4 pneus novos. Por isso que eu falo para vocês que eu preciso da máquina de desmontar pneu na oficina. Dá uma olhada aí. Esses pneus, o cliente teve que tirar o carro daqui para levar para alinhar, balançar e colocar pneu. Se eu já tenho tudo aqui, esse maquinário, já faz tudo aqui na oficina. Então a gente já vai mexer nisso aí. Nós vamos trabalhar para esse lado aí. Para garantir essas máquinas necessárias para efetuar o serviço completo aqui na oficina. Essa aqui é aquela Montana do nosso amigo da pedra. O problema dela é catalisador entupido, galera. Não anda. De um catalisador para ele. E aqui tá pronto aquela parte que o Jairo, a gente abriu aqui para aumentar o acesso do lavador. Beleza, turma? Então é isso aí. BDM no ar. Ah, o Golf aí. Falar nisso, o Golf da Caprichoso. Fazendo mais um servicinho aí. Sabe o que o cara faz tudo, carro? Tudo, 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 tudo. Então, tá fazendo isso aí também. Eu nem sei o que vai fazer ali agora. Daqui a pouco a gente fala. Deixa eu procurar o pivô primeiro, falar do pivô. Pessoal, aqui ó, este é o pivô. O nome inglês dele é ball joint, ou algo do tipo junta esférica. Ele tem esse pino, essa bola do pivô aqui, que a gente chama de cotovelo, e aqui a coifa. Essa coifa de proteção vai em cima da. Essa coifa de proteção vai em cima do pivô. O pivô é essa peça aqui. Esse é o pivô inferior da SW4. E esse aqui é o superior. A gente trocou dela ontem.
Muito bem. O que que aconteceu? Essa junta esférica, ela vai alojada aqui dentro, ó. E para não ficar ferro com ferro, ela tem uma proteção de tecnil ali, de nylon, tá vendo? Essa parte branca. Ela vai aqui dentro, ó. Quando a peça é ruim, como nesse caso aqui, ela perde toda a lubrificação e resseca, fica fazendo rangido. Mas nesse caso não tava. Perceba aqui, nesse pino, como ele tá polido aqui em cima, tá vendo? E a parte de baixo tá toda áspera. Aqui mostra, demonstra que recebeu muita agressão, muita pancada. Foi justamente aqui que escapou. Ele vai montado assim. Aqui em cima vai a manga de eixo. Aqui passa o homocinético. E aqui embaixo tá segurando, segura a parte de baixo da manga de eixo. Ele fica montado aqui dentro. E ele ficou dando soco aqui, ó. Tum, tum, tum. Quando ele saiu pra fora, no sábado, o Alex falou que sentiu que o volante endureceu pra um lado. Ele saiu pra fora. Aí ficou raspando isso aqui, ó. Foi aí que ele acabou de escapar. Tum. Essa outra peça aqui também faz a mesma função, só que essa é do pivô superior. Ela, eu acredito que não folgou, não soltou. O que solta geralmente é o de baixo. De baixo soltou e puxou o de cima. E o pivô superior, a carcaça dele é essa carcaça menor aqui, ó. Vê se você consegue. Pega o microfone aqui, coloca bem perto aqui da peça aqui, que eu vou mostrar um barulho. Ó, pessoal, escutem o barulho do pivô batendo, ó, escuta. Tá vendo aí? Essa folga, põe de volta aqui. Essa folga axial no pivô, pra cima e pra baixo, essa folga assim, ó. Essa pode. Pode como deve, inclusive. Porque é isso aqui que faz o volante virar, tá? Tá preso na manga de eixo aqui. O pivô tá preso na suspensão. É ele que faz o volante virar no carro, tá vendo? E a suspensão trabalhar nos buracos, ó. Pra frente, pra trás, freada, enfim. É ele que faz essa conexão. Então, essa folga aqui é normal e deve ter. Essa folga axial aqui, ó. Pra dentro, pra fora, ó. Pega novamente aqui o microfone pela perna. Essa folga novamente aí, ó. Escuta. Essa folga não pode acontecer. Beleza? Então, é dessa maneira que esse pivô, como é que a gente sabe que ele é paralelo? Pelo acabamento, o original mais, é melhor acabado aqui. Aqui é pintado de preto, enfim. E ó, só um nylon aqui dentro. Pela carcaça a gente descobriu que é paralelo. Então, turma, foi isso que aconteceu no carro do Alex. O pivô escapou e é dessa maneira que trabalha o pivô. O Fusca e aqueles Unos antigos, o pivô deles, pessoal, tem uma posição de trabalho aqui, ó. Eles têm um rasgo longitudinal assim, ó. O Uno, se eu não me engano, você tem que colocar ele assim, que é o pivô de baixo, porque ele tem que fazer assim na suspensão. E o do Fusca, o superior, tem que ser assim, ó, por causa da direção. Ou algo do tipo. Tem a posição, pivô de Uno e de Fusca, lá do começo, quando eu comecei a mexer com o carro. Beleza, galera? Então é isso aí. Dessa maneira, trabalha um pivô na suspensão. E vejam a folga do seu pivô. Outro sintoma de pivô ruim é rangido. Rangido nesse nylon aqui, ele resseca e começa a ranger. Aquele rangido bem alto. Rangindo. E pancada, né? Aqui dentro. Agora você imagina essa pancada com o peso do carro em cima. Outro defeito do pivô é quando a coifa rasga. Mas nesse caso aqui, ó, a coifa não rasgou. Ela só... O que deu defeito no carro mesmo foi a peça ruim. Só isso. Nenhuma das coifas rasgaram. Se bem que a coifa que é a original de cima e foi puxado, né? Não foi, ele quebrou por causa do outro, não que teve defeito. Beleza, turma? Então é isso aí, BDM 4x4 no ar e vai dando like no vídeo, dá o like, vamos lá, 2 mil inscritos esse ano, hein? Então, ó, nós estamos no mês 9, falta o mês 9 quase inteiro, o mês 10, o 11 e o 12, vamos chegar a 2.500 inscritos, o que vocês acham? 2.500 inscritos, hein?
Vocês compartilham daí e eu produzo BDM daqui, beleza? Eu tô olhando meio de lado, pessoal, por causa do farol. O farol aceso, esse farol aceso é forte demais, pessoal. Aquele abraço! Então, turma, aqui ó, no Golf, trocou as bieletas. Essa peça aí, ó. Aqui. Bieletas dos dois lados. A outra aqui. Vou mostrar as velhas ali que vocês vão entender que peça que é. Aqui as duas aqui. Ambas. Ambas as duas. Ambas ou as duas, você escolhe o que você fala, né? Ela conecta a suspensão ao estabilizador. Foram trocadas também. Quero trocando tudo. É isso aí. Aí, turma, coincidentemente eu falei da moto hoje, né? E ele trouxe a Cherokee pra trocar a boia. Aí eu falei pra ele, ó, anda com o carro até ficar bem seco e traz aí. Agora trouxe aí, vamos trocar a boia. Coincidentemente falamos do carro hoje. E pode até não acreditar, mas foi coincidência ele trazer hoje. Ele não tinha marcado, não. Beleza? Então aí, ó, Cherokee vai trocar a boia do tanque agora. Vamos botar pra dentro. Falou, ó. Então, pessoal, é isso aí. Estamos aqui na Silverado, fazendo o teste dela. Qual que era o problema, pessoal? O problema era câmbio, pessoal, escapando. Escapando a quinta marcha. Escapando a quinta marcha. Aí você engatava uma quinta, ó. Já escapava. Engatar a quinta, forçando bem o câmbio, né? E aí tá tranquilo. Cozinho a quarta, a terceira. Freio é uma maneira, câmbio é outra, embreagem é outra maneira,
Motor, então, aí motor é rodovia. Aí motor, você tem que pegar a rodovia e andar com o motor, andar com o carro. A embreagem, dependendo do cliente, você não pode nem testar na frente dele, porque você tem que cantar pneu, tá? É. Embreagem, se ela tá boa, você tem que colocar uma primeira e arrancar. Aí tem que dar uma cantada, né? Você coloca a primeira e arranca. Aí ele tem que cantar o pneu. Por quê? Pra ver se tá desacoplando, se a embreagem está soltando. Na hora certa não tá patinando. Porque se a embreagem ficar patinando, você tira o pé da embreagem, em vez de ficar arrancar cantando o pneu, ele sai acelerando assim, ó. E demora a embalar. Beleza, turma? Então, assim, teste urbano da Silverado, câmbio, nota 10. Aquele abraço. Falou! Aquele abraço. Pessoal, vocês sabem que uma das maiores erros de montagem na bucha de bandeja que condena sua vida útil, qual que é? É porque quando o carro está no ar, você aperta a bandeja e quando você abaixa o carro no chão, que a bandeja quando está no ar, a bandeja fica inclinada para baixo assim, certo? Aí você aperta a bandeja. Quando o carro se coloca no chão na posição de trabalho, dizem que só essa a bucha estando apertada e fazer isso aqui já prejudica, já danifica o centro da bucha. Lembra que eu disse para vocês que o Alex é o menino caprichoso, maior menino caprichoso maior do mundo? Pois então, olha isso aqui. Ele está apertando a bucha de bandeja da revitalização. Aí ele colocou o estrupiche aqui, ó, o nosso macaco hidráulico, no pivô da bandeja aqui. Subiu, deixou na posição de trabalho e está apertando as bandejas. Vocês estão vendo por que eu não troco esse menino por nada nesse mundo? Eu não disse para vocês que é caprichoso? Eu não mandei fazer isso aqui. Eu vim aqui dar uma olhada, dar um confere de serviço e me deparo com essa situação aqui. Fala a verdade, eu não é caprichoso? Fala aí nos comentários aí, fala Fresh Neg, você é caprichoso, hein? Agora eu quero ver quem que vai saber escrever Fresh Neg. Escreve aí, vamos ver. Aí, turma, vejam aí, temos hoje aqui S10, cabine simples, 4x4 diesel, revisão brutal. Sabe aquela revisão brutal? Aquela que você tem que pegar na orelha do bicho, senão não vai, cara, senão não vai. E aqui, antes de fazermos orçamento, quero mostrar para vocês uma curiosidade dessa revisão. As porcas de roda, né? Muito bem. Agora me fala uma coisa, o que você faria se você fosse trocar a pneu do carro e acontecesse isso aqui, ó. Ó, o parafuso soltou lá dentro, galera. Soltou lá, a porca tá aqui. Ela não vai nem pra frente, nem pra trás, tá travada bem na ponta. E como é que tira essa roda daí agora? Já pensou? Dá uma olhada. Não dá pra botar uma lixadeira, não dá pra botar uma cegueta, porque a roda não sai. Fala assim, tira a roda e corta a porca. Não, mas a roda não sai. A roda não sai. Rapaz. E aqui o prisioneiro da roda, ele fica por trás aqui, não tem acesso também. Tá vendo? Tem espelho, manga de eixo. Não tem acesso. Vamos ter que ligar aqui no modo MacGyver aqui. Pra gente dar um jeito nessa. Soltar esse parafuso aí, galera. É isso aí. Messia, pega na orelha do bicho aí, Messia. Pronto. Levanta ali, levanta o carro ali. Cadê quem tá ali do outro lado? Levanta lá o carro lá. Levanta essa ideia, deixa eu mostrar o semi-eixo também. Pessoal, o semi-eixo tá com a folga. Nossa, folga daquela. É, turma, aqui temos que usar todas as nossas habilidades. No... quando chega nesse ponto aí, fica olhando. Bom, parece que tá bem na pontinha do parafuso. Acho que umas pancadas vai soltar. Tranquilo. Revisão brutal. O cliente mandou um vídeo. Tá estralando. Ó, a mocinética. Pera aí. Essa aqui. Ó, Messias, pega na foto da mocinética aqui. Eu não tô conseguindo pegar com a mão só aqui. Tá com fogo. Ó.
Ali, pessoal, ó. Barulho aí que tá estragando. Aqui, ó, furou a coifa. Esse que é sempre o problema, pessoal. Fura a coifa, entra a terra e estraga. Esse lá também, né? Esse aí tá só estralando também. Ah, está estralando. Aí tá vazando. Vazando aqui. Ah, então é isso, pessoal. Os dois semi-eixos, um tá estralando, outro tá vazando, mas tá outro com bastante folga. Beleza, turma? É isso aí, vamos lá. Olha que coisa interessante aqui na revitalização, pessoal. Olha esse freio traseiro. Impecável, não ficou? Sabe o que é mais impressionante ainda? As sapatas são originais de fábrica. Sabe por que eu digo que são originais de fábrica? Porque esse carro, quando veio para cá, ele tinha 35 mil quilômetros rodados. Foi comprado e eu não troquei. Ele trouxe de Minas Gerais, trouxe para cá e eu não troquei a sapata. Foi para fazenda, ficou 3 anos lá, por isso essa revitalização de hoje, e também não troquei. Então eu posso apostar que essa sapata, esse freio é original de fábrica. E mais, olha os lacres de fábrica aqui do checklist de entrega da fábrica. Tá vendo essa tinta verde? Outra característica, essas letras vermelhas aqui na fibra do freio. Isso aqui só no original que tem. E essa coloração na sapata aqui, ó, também é original, pessoal. Que a sapata é original, é certeza que ela é original. Foi reposta? Eu acredito que não, porque só eu mexi nesse carro. E da primeira vez que ele veio, não foi mexido. Ou seja, tá aí há 19 anos. E o mais incrível, pessoal, tem fibra ainda para mais um tanto. A fibra é essa parte aqui, ó. Aqui é a sapata, a parte de ferro, né? Isso aqui é a parte da fibra. Impressionante, não é mesmo? Então a montagem da revisão tá seguindo firme no propósito. Vocês viram aí o Alex caprichoso de pilares fazendo o serviço. Pivô superior vamos trocar, pessoal. Depois que a gente desmontou e lavou ele, tava com a folguinha, vamos botar um novo. O inferior tá tranquilo. Então aqui é só a montagem agora do serviço, pessoal. A parte mecânica já está seguindo na montagem. Aqui na Cherokee do nosso amigo ali, motoqueiro da Harley Davidson. Vocês viram a motona dele toda cheia de emperequetamento? Muito bem. Vai trocar a boia, pessoal. Aí para isso tem que tirar o tanque fora. Vai tirar o tanque fora e tirar o cardan e desmontar metade do carro. Então esse veículo vai ficar para amanhã. Aqui já estamos no final do expediente aqui. Quase 5 horas. Então o menino chinês está agarrado na orelha do bicho aí. Falando em menino chinês, lá vem ele. Filho de Dona Salete. Fala aí, menino chinês. Beleza, turma? Eu vou virar agora a câmera para mim. E aí eu vou desligar o farol agora. Beleza? Bora lá. Então, pessoal, é isso aí. Estamos chegando ao final de mais um BDM 4x4. Estão gostando do nosso canal? Estão gostando do nosso vídeo, nossa temática, nossa forma de trabalhar? Enfim, viu aí? Vocês viram aí o capricho do Alex? Eu não disse onde que ele era um menino caprichoso? Desde quando ele entrou na oficina? Há 16 anos é o Eugênio. Há 14 anos atrás, ele já trabalhava daquela maneira ali, com esses pequenos detalhes que fazem toda a diferença, pessoal. São esses pequenos detalhes que fazem uma grande diferença na manutenção do motivo. Entendeu? Então, pessoal, e antes de encerrarmos esse BDM, vai aquele momento especial do BDM. Aquele momento que você, todo mundo espera, eu acho. Todo mundo espera? Por isso que fica sempre no final. E qual que é o momento? O momento daquele abraço. É isso aí. E hoje, pessoal, vou mandar dois daquele abraço. O primeiro vai lá para Paramoti, no Ceará. Para o Arnaldo Souza, pessoal. Ele é da SG Auto Center. Ele deve ser o mecânico ou o dono da Auto Center lá. Arnaldo, para você aí, para todo o pessoal da SG Auto Center, aquele abraço aqui do BDM, aquele abraço, você sabe como é que é? Aquele abraço, raiz, aquele abraço que você, quando você recebe o nosso abraço, você se sente reconfortado, ele é revigorante, energético, um abraço energético e que dá energia, tá bom? Que dá energia. E o segundo aquele abraço vai para o Marco Antônio, pessoal, lá de Manaus, isso, no Amazonas.
Ô Marco Antônio, tem muita fumaça aí, cara? Tem, fala aí nos comentários aí, velho. Tem muita fumaça, é verdade esse negócio aí dessas fumaças, essas coisas tudo aí? Eu não sei não, hein? Eu acho que é muita fake news, né? You are fake news! You are fake news! Então, pessoal, muito obrigado a todos. As gêmeas me mandaram um vídeo cobrando o mandaram um vídeo me cobrando o vídeo, quer ver? Olha aí. Tio Neto, hoje é terça-feira, cadê os vídeos? Muito bom, Alessandro, para você e para sua família, aquele abraço. E para todos os nossos inscritos, pessoal, rumo a 2.500 inscritos ainda em 2019. Quem topa essa parada aí? Quem topar, dá um like no vídeo e compartilhe nas redes sociais. E não se esqueça, se inscreva no canal. E aquele abraço. Tá falando, vou mandar aquele abraço. Aí você levanta o papel e coloca atrás do celular. Vídeo! Vídeo! Lá ele. Agora ele está mancando. O Saci, ah, o Saci aí, ó. Olha quem faz lambança aí. Aqui é assim, pessoal. Tudo que acontece, não foi ninguém, é o Saci. Descobrimos quem é o Saci. Não foi o Saci ali? Uhum. A gente não fala do Saci aqui? Conta aí. Fala.